Salve, salve galera, Raiz Gamer com mais um vídeo pra vocês. Dessa vez que eu tô trazendo download aí de dois rebox, né? É um baú, como vocês estão vendo aí, né? E a granel random, né? Baú random e granel random. Esse pack aí é do Freema, né? Do Free 3D, né? É um pack aí que eu já vim anunciando aí que ia liberar pra galera. Vamos mostrar aqui. É seguinte, primeira coisa galera, eu testei no mapa RBR, no mapa Eldorado Pro, Eldorado Free, e aqui no mapa RC, funcionando tranquilamente. Ainda não testei no mapa EA, mas se você for testar, deixa em prioridade, tá bom? Ativa o pack com maior prioridade aí. São esses dois reboques aqui, ó, granel, tampa baixa. Os opcionais é fixo, tá galera? Então não tem opcionais não, tá ok? Tem as pinturas aqui que vocês podem estar usando. E ela tem opcional de lameiro, né? E as rodas ali que você pode estar trocando também, ó. Tem um lameirão aí. Detalhe para a placa aqui, ó. Que ele deixou a placa com um novo modelo aí. Bem da hora. Vou firmar aqui. E tem o baú também, né? Baú random aqui, ó. O baú ele já tem algumas pinturas. Algumas skins. Aí, ó. Hater log. Tem algumas skins aí que vocês podem estar colocando. Ou então deixar ele. Tem no Carrefour. Tem a cor personalizada e tem a cor padrão, né, que é a que eu estou utilizando. A mesma coisa opcional aqui, lameiro. A carreta, a graneleira, como vocês viram no vídeo, ela está carregada com lenha, e o baú tem algumas opções de cargas aí, ok? Então quem for jogar, galera, é o seguinte, quem for fazer o download está sendo direcionado lá para a página dele do Facebook. Só acessar a página dele lá, o link de download está lá. Eu mandei uma mensagem para ele, estou esperando ele me responder se pode colocar o link direto. Ele ainda não me respondeu. Então nesse primeiro momento eu vou colocar o link direto da página dele. Você acessa a página dele do Facebook, o link vai estar lá na postagem que ele fez com as devidas explicações sobre o pack de reboque. São dois reboques. Eu testei aqui no mapa RBR, no mapa Eldorado Free, Eldorado Pro e no mapa RC Brasil funcionando corretamente. No mapa EA eu ainda vou fazer o teste, tá bom? À medida que eu for testando os mapas eu deixo aí nos comentários do vídeo, belezinha? Então muito obrigado a todos aí, parabéns Freema, valeu por ter liberado o mod, Raiz Gamer, valeu, tamo junto, fui!